Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local, tá? Já fiz uma filmagem aqui, certo? Já tive autorização uma vez, tá? Estou retornando aqui nesse local, certo? Pessoal, vou ter que atravessar uma parte aqui que vocês não têm noção, terrível, até chegar ao local, certo? Já tive que subir aqui o barranco, terrível. Mas é isso, fazendo aqui uma filmagem na parte da noite, vendo se eu consigo algo sobrenatural, tá? Até porque o local é pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Espero conseguir atravessar por aqui, tá, pessoal? Cara, tá muito fechado aqui. A cana, ela vai cortando. Pra ser sincero, eu já tô perdido aqui, cara. Cara, você é louco. Não é fácil. E olha como que tá isso aqui. Tá muito fechado, pessoal. Olha isso. Isso aqui corta. Não é legal. Parece que tem algo me bloqueando aqui. Não querendo deixar passar. Certo? Noção. Do local, pessoal. Aqui dentro é muito abafado, tá? Um risco muito grande. Eu não sei o tanto que eu já andei. Eu não sei nem se eu já passei do local. Cara, agora ferrou. Eu não consigo ter uma noção, pessoal. Olha isso, pra vocês verem. Tá
piorando aqui, devido ao mato, certo? O chão cheio de mato. Cara, é só cana. Eu não tenho noção. Cara, e agora? Eu não consigo ter uma visão, pessoal. Cara, isso não é legal. Que horrível, pessoal. Mas com a posição da câmera, não é fácil. Cheguei. Ufa. Cara, eu tinha passado muito, pessoal. Olha o tanto que eu passei aqui do local, tá? Cara, tem algumas coisas aqui nos meus olhos. Não tá legal. Você é louco? Olha isso. Tô com os braços tudo cortado, pessoal. Tem mato na câmera. Olha isso. Ai, minha nossa. Muito abafado aqui dentro, pessoal. Nossa, olha isso. Você é louco. Ah.
mas errei legal o caminho. Atravessar, pessoal, meus braços estão ardendo de cortes. Eu preciso me recompor um pouco aqui. Mas eu vou estar entrando, mostrando o local. Trouxe o Spirit Box, trouxe o K2 e vou tentar algo pra vocês. Ai, minha nossa. Cara, eu pensei ter visto um rosto ali, ó. Ou algo me observando. Olha aqui, ó. Pra vocês verem como arrepia. Eu peço licença aqui do local. Cara, parece que tá igual da última vez que eu estive aqui no local. Meu coração tá palpitando um pouco diferente, tá? Não sei o que que é. Opa. Tem algo aqui próximo a mim, a temperatura mudou. Cara, e olha como é que estão meus pés, ó. Parece oco que não é legal tá pisando aqui, tá? Cara, olha isso. Essa porta nem mexe. Opa. Meu estômago está embrulhando, pessoal. Meu estômago está embrulhando. Existe algo aqui nesse local? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Se aproxime de mim. Olha isso, como é que eu estou arrepiando, pessoal. Dá uma olhada. Se aproxime de mim, eu peço que você se aproxime aqui de mim.
Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Que se comunique agora, através desse aparelho? Tô arrepiando, pessoal, olha aqui, ó. Mas o aparelho não tá marcando. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo? Se manifeste agora. Diga algo pra mim através desse aparelho. Tô sentindo fortes dores no corpo, mas o aparelho não marca. Vai entender. Se aproxime de mim aqui, por favor. Vou dar outro aparelho aqui, pessoal. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo? Diga algo pra mim aqui. Se comunique comigo que há aqui no local. Tô suando bastante aqui, pessoal, porque a temperatura é extrema. Olha, não sei, tá? Infelizmente não teve contato, senti sim, tive uma sensação no braço, arrepio, tá? Não está arrepiado agora, mas tive uma sensação no braço. Nenhum dos aparelhos marcaram, não sei. Só que eu tô sentindo dores no corpo, dores no corpo. Impressionante, pessoal.
Cara, impressionante que aconteceu. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Pessoal, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, pessoal. Impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso mexendo. Opa. Eu sei que voz está aqui. Eu sei que está próximo a mim. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Impressionante aqui na minha frente. Opa! Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Entre em comunicação comigo. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Te puxando pela
magrão.